Nesse vídeo aqui, eu vou falar para vocês três estratégias para vocês estarem conseguindo fazer sua primeira venda, beleza? Então, se você já gostou da ideia desse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal, porque esse canal tem várias dicas, várias formas na prática que eu mostro para vocês estarem conseguindo fazer sua primeira venda, beleza? Então, segue o vídeo. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a baby. E aí, como é que você tá hoje? Tudo bem com você? Bom, meu nome é Samuel Augusto, do blog empreendedanet.com, e hoje nesse vídeo eu vou mostrar pra você três estratégias bem legais que vocês podem estar fazendo, tá? Vocês podem aparecer ou não aparecer essas estratégias para vocês estarem conseguindo realmente fazer suas primeiras vendas, tá? E realmente alavancando aí e até viver dessa estratégia aí, beleza? Então, sem enrolação, vamos pela primeira estratégia. A primeira estratégia é vídeo review. Vídeo review é hoje até muito se fala sobre isso, porque realmente uma estratégia que tem muita audiência, ela funciona muito bem. Por quê? Porque vídeo review é simplesmente você pegar um produto. Por exemplo, vou pegar aqui um celular, né? E vou fazer um vídeo review desse celular aqui, falando sobre esse celular, da sua qualidade, falar super bem dele e falar também do que ele não funciona, o que ele funciona, para que ele vai te servir, quais são as vantagens de você comprar ele e tudo. E provavelmente nesse vídeo review que você vai fazer, você vai deixar seu link de afiliado para a pessoa comprar seu celular. Claro que no nosso caso aqui são infoprodutos ou até alguns produtos físicos que se encontra na Monetize, tá bom? Bom, eu tenho aqui no meu canal aqui, acho que uns dois ou três vídeos reviews que eu falo sobre produtos excelentes, de verdade, né? Sobre, por exemplo, um template premium para blog, outro é sobre um treinamento completo para você estar criando seu negócio na internet. Então, já fiz vídeos reviews falando sobre esses produtos, entendeu? Esse é um estilo de vídeo review. Eu vou mostrar para vocês na prática como é que isso funciona, tá? Como é que funciona e como você pode estar fazendo um vídeo review, tá bom? Bom, galera, ideia de vídeo review. Como é que funciona um vídeo review? Como é que eu posso começar? O que eu posso fazer? A gente pode vir aqui, ó, por exemplo, da Monetize, que tem produtos físicos, e também se pode fazer com produtos digitais, que é igual. Eu já falei, eu já fiz aqui sobre o que eu faço de vídeos de reviews aqui dentro do meu canal. Mas olha aqui, vamos pegar aqui na Monetize. Você não conhece a Monetize, vou deixar o link aqui, é gratuito você se cadastrar, tá? É uma plataforma de produtos, tanto infoprodutos e tanto produtos físicos. Esse é o diferencial dele comparado à Hotmart, beleza? Então assim, vamos pegar aqui, por exemplo, aqui esse Ultra Power Max. Se eu vim jogar aqui no YouTube aqui, ó. Ultra Power Max. Funciona mesmo? Reparem nesses títulos aqui. Você consegue ver vídeos aqui que com certeza são afiliados desse produto que fizeram vídeos reviews, entendeu? E se posicionaram aqui. E geralmente quem pesquisa, geralmente não, 100% quem pesquisa, por exemplo, a pessoa viu lá esse Ultra Power Max, talvez em algum lugar que algum afiliado colocou no Facebook, alguma coisa assim, e ela ficou com alguma certa dúvida, viu aqui, pesquisa no YouTube, entendeu? E vai encontrar aqui vídeos de afiliados aqui fazendo review do produto. Samuel, eu preciso ter o produto, preciso ter o produto em mãos. Não, você não precisa ter o produto em mãos, se você não tem o produto. O legal seria que você tivesse o produto, mostrar. Mas funciona também mesmo se você não tiver. Você pode simplesmente pegar, realmente estudar, realmente fazer uma pesquisa bem profunda sobre o produto, sobre o que ele faz, sobre o que ele resolve, qual que são os defeitos dele, entendeu? E realmente tá bem por dentro do produto que você vai fazer, que você vai montar o teu roteiro e realmente gravar um vídeo falando sobre isso aí, sobre o produto. Tem formas de você fazer sem aparecer, você pode colocar no vídeo só imagens do produto, talvez depoimentos das pessoas, entendeu? Aí você não aparece. Eu gosto de aparecer, mas tem gente que consegue fazer vendas e ter realmente sucesso mesmo sem aparecer, beleza? Esse aqui seria um exemplo realmente de um vídeo review. Procure, gente, realmente produtos que estão em alta, que realmente estão vendendo, porque geralmente são produtos que estão sendo bastante procurados, tá? E coloque nos títulos do vídeo o nome do produto e, por exemplo, assim, funciona, funciona mesmo, entendeu? Igual aqui nesse exemplo tem, tá bom? Bom, a segunda estratégia, seguindo essa forma do YouTube, é você criar um canal de autoridade. É um exemplo do meu canal, entendeu? Já um canal de autoridade, ela é mais específica em questão de você estar criando conteúdos, entendeu? Você vai criando conteúdos, vai gerando valor para o seu nome, para o seu canal e vai realmente de fato ajudando as pessoas que estão inscritas neles, que assistem seus vídeos, entendeu? E a forma de você monetizar isso é o seguinte: é você realmente entregar conteúdos bem valiosos que vão ajudar ela a sair de algum ponto para chegar até o ponto, só que elas vão perceber que vão ter objetivos maiores realmente, porque ela vai ver que o negócio está crescendo, que ela vai querer e vai precisar realmente de fato de um treinamento completo, um treinamento que realmente vai ensinar ela a fazer, criar seu negócio na internet de verdade. É onde o canal de autoridade consegue fazer vendas através dos seus vídeos, entendeu? Que são conteúdos gratuitos e através do gatilho mental de reciprocidade, onde ajuda as pessoas, elas precisando dos treinamentos de ferramentas de marketing digital, por exemplo, é onde os canais de autoridade conseguem ganhar dinheiro, entendeu?
Isso vale para todos os nichos, nichos de emagrecimento, nichos de investimento, nichos de vários nichos. As pessoas, elas ajudam gratuitamente, conseguem realmente ajudar de fato até certo ponto, até onde elas fazem algum lançamento ou vendem algum produto para poder realmente fazer a sua audiência se aprofundar mais no assunto, entendeu? Bom, a diferença entre a segunda e a primeira estratégia é que a primeira estratégia é você vai criar um canal para cada tipo de vídeo. Por exemplo, você não vai criar um vídeo review falando sobre a dieta de 21 dias e depois você postar um vídeo falando sobre como ganhar dinheiro na internet, entendeu? Já o canal de autoridade, realmente você vai crescer seu canal de autoridade com vários vídeos em um canal, entendeu? Bom, a terceira estratégia é pelo Instagram. O Instagram eu acredito muito ainda na força dele, porque ele realmente, muita gente usa o Instagram, então não tem como você não utilizar. É uma plataforma também muito boa de você conseguir fazer sua primeira venda. Também mais vendas. Já no Instagram, vai ter perfis de autoridade e perfis de nicho. Eu utilizo hoje no Instagram perfis de nicho, que é o quê? É, por exemplo, eu entrar no nicho de emagrecimento e criar um perfil que fala sobre emagrecimento. E lá eu tenho um link de afiliado lá do produto que eu divulgo sobre o nicho de emagrecimento. Tá, Samuel, como é que funciona? Bom, nossa terceira estratégia, vamos ver aqui Instagrams de nicho. Vamos pegar aqui um exemplo de nicho de emagrecimento. Vamos pegar aqui dieta. Vamos ver o que aparece aqui pra gente aqui. Dieta 21 dias aqui, vamos ver se a gente acha algum perfil. Isso aqui, gente, é um perfil até pequeno, é um perfil de nicho, tá? O que, que as pessoas fazem? Ela simplesmente posta conteúdos aqui que as pessoas acham legal, acham bonito. E aí, talvez até aqui dentro disso aqui, às vezes tem receita, alguma coisa aqui, ó. Por exemplo, nesse produto aqui, ó. Ele não colocou receita, mas ele que criou uma cópia aqui com uma certa persuasão, tudo aqui, né? Colocou as hashtags aqui pra funcionar. E colocou, claro, que pra pessoa que, se ela quiser saber mais, como entra nessa dieta todo, ela clica dentro do link da bio do perfil dela. E assim, se ele continuar trabalhando nisso aqui sem parar, ele consegue ter um volume de pessoas entrando no perfil dele semanalmente. E com isso, pode ser que as pessoas aqui já consigam comprar o produto, no caso que ele está indicando ali. E claro que daí, no Instagram, ele é cheio de estratégias dentro do Instagram, né? Você pode usar o feed, você pode usar o store também para divulgar. Você pode contratar influencers, entendeu? Você pega pessoas aí que tem 50... para cima, 100 mil, até menos, até com 30 mil, 20 mil. É claro, tem o valor do preço que você pagar para essa pessoa por um store, por exemplo. Tem afiliado aqui que é inscrito no meu canal aqui, que ele conseguiu achar um influencer e pagar R$25 para esse influencer. Esse influencer tinha 75 mil seguidores, ele pagou R$25 e o perfil dele era novo. O perfil dele não tinha nem 1000 seguidores. Ele conseguiu, acho que, fazer 7 vendas nesse dia pagando R$25. Então, tipo, ele colocou 25 pila e teve um retorno aí de quase R$400. Então, é uma estratégia que funciona. Essa questão do influencer. Outras estratégias de como você gerar tráfego através também pro seu Instagram de uma forma orgânica. Eu já tenho vídeos aqui no meu canal aqui sobre como você consegue vender realmente pro Instagram e ferramentas que você pode estar utilizando de uma forma gratuita e de uma forma que você consegue crescer seu Instagram também, tá bom? A forma do YouTube, eu acho bacana ela porque é o seguinte: você vai criar um vídeo, você vai ter que ranquear ele, né? Você vai compartilhando ele e na hora que ele tiver ranqueado, ele vai funcionar para você de uma forma automática, entendeu? No piloto automático, que a gente chama, que você vai poder estar com a sua família, você pode estar dormindo e o teu vídeo está ali trabalhando, as pessoas vão perguntar e vão achar seu vídeo, entendeu? E se elas interessarem, elas vão estar comprando, tá bom? Bom, galera, se eu conseguir realmente trazer para vocês aqui algumas ideias de como você pode estar trabalhando dentro do marketing de afiliados, já deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal para não perder nenhum conteúdo e assim, meu amigo, persistência, consistência, foco, que você chega lá, beleza? Que Deus te abençoe e até o próximo vídeo. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a chop. Baby, so cold, he from the north, he from the...